style of brazy, do the mumble like a crazy nigga. Mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy, mumble, mumble like a crazy. E aí galera, vou postar pra vocês mais um skin bacana aí, de um dos personagens do Dragon Ball Z, agora o skin de Caos. Esse skin aqui foi feito aí pelo T-Psy GTA, esse é o nome do canal dele. Ele me enviou pra estar publicando aí, pra compartilhar com todo mundo aí, com todos vocês que quiserem esse skin. T-Psy GTA. Tepsai GTA. Eu vou deixar aí o link do canal dele na descrição do blog. E quem quiser esse skin de Caos aqui, ó, que tá bacana. Tá da hora aqui, eu acabei. Uma versão de Caos ainda que eu não tinha nem visto, então. Tá aí, ó. Muito legal. Tá igualzinho ao rosto, roupa, a touquinha dele, eu acho que é uma touquinha que ele usa. E é isso aí galera, beleza? Então, fui!